Estamos de volta com o UFSC Entrevista, que hoje está recebendo o escritor Raimundo Caruso. Raimundo, a gente estava conversando no bloco anterior sobre um contexto político, né, que o Brasil está vivendo, com as manifestações, com o pessoal indo para as ruas, e que há 2 anos, mais ou menos, você já tinha escrito um livro que mostrava uma certa incerteza com relação ao futuro da simbólica capital brasileira. Sim, né? Sim. E, a princípio, o livro começa com os 7 personagens acordando, se deparando com Brasília cheia de areia, encoberta pela areia. Sim, Dilma, justamente, o que é a história? A história é o seguinte, certo dia, parece aqueles inícios de histórias de terror, né? Certo dia, a capital do Brasil amanhece coberta por enormes dunas de areia e vazia. E aí começa o livro. E são 7 personagens, né, que alguns... um dos personagens que está aqui, que é o ciclista, ele é o que escreve o prefácio do seu livro. Pois é, esse é um livro que, desde o ponto de vista formal, é um pouco diferente dos livros habituais. Porque, inclusive, a gente que tem me assim, falado o seguinte, pô, todos os livros, a ficção brasileira está se repetindo sempre, é sempre os mesmos temas, é a crise do pai com filho, da mulher com marido, do marido com amante, a amante traição, com traição, e depois tá, parece que a novela está impondo modelos sentimentais e amorosos, e de infidelidade, e de crise disso, e crise daquilo. São seguidos por todos. E que, em função da eficiência da televisão, e em função também do público da televisão, os escritores estão seguindo feito cordeiros, os mesmos modelos. E hoje o país, caramba, nós temos quase 250 milhões de celulares, nós temos a comunicação por foguetes, nós temos estrelas, nós temos galáxias, nós temos. E problemas também da Idade da Pedra, né? Do Paleolítico, convivendo com toda essa parafernália tecnológica. E os romances não enxergam isso, né? As possibilidades, esses caminhos diferentes Sim, de se é o fazer. contexto teu, é o contexto meu, é o contexto de todo mundo. Quer dizer, todo mundo está se comunicando aí com um filho que está estudando na Austrália. Mas e a literatura o que é que mostra? Mostra a eterno triângulo da vizinha com o vizinho e com outro vizinho. Aqui é para nós. O Machado de Assis já fazia isso há 100 e poucos anos e muito melhor. E nesse seu livro, os personagens, eles não têm contato. Eles vivem na cidade, mas eles são 7 personagens isolados, é isso? Sim. Então, a cidade, olha só, a cidade de 2 milhões de habitantes que amanhece soterrada. Há uma tempestade de areia que traz com raios de areia, traz areia do norte do país, e isso não é por acaso. E há uma erosão em algum lugar, que é a fonte dessa areia, e que faz com que se recubra e tape a cidade, tape uma parte, o vento destapa a outra, porque muda de direção, etc. E sobraram nessa cidade 6 ou 7 personagens. Tá? Sete. É o blogueiro, o narrador, o ciclista, a tradutora, o bibliófilo, o arcebispo e o autor. É, o O autor, autor. ele não se encaixa no personagem que está na cidade. Não, mas é todo mundo. É uma coisa interessante que todo mundo quer dar palpite nesse livro aí. Os personagens. E há uma insubordinação dentro do livro. Há uma espécie de subversão dentro do livro. E essa subversão começa já no prefácio do livro. Porque é um personagem dele, o ciclista, que é um sujeito que vai liderar a tomada do Congresso Nacional. Tu vê só, isso foi imaginado há 2 anos. 2 anos. 2 anos. E esse ciclista é meio real. É uma pessoa que existe, só que eu modifiquei, reescrevi, etc. Então, mas esse ciclista, que é personagem do romance, ele se insubordina e exige que ele escreva o prefácio do seu livro. Mas ele acontece que ele, como personagem, ele conhece um pedaço do livro só, ele não conhece todo o livro. E ele vai escrever o prefácio. E eu sou obrigado a aceitar. E ele escreve um prefácio duro, inclusive me chama de pedante, em alguma parte ele diz que eu sou um plagiador. E eu não posso mudar nada, porque eu dei a palavra que ele
seria a opinião dele, seria respeitada. E ele, inclusive, chega a dizer ao extremo de que o livro não precisava ser assinado. Porque ele acha que a assinatura de qualquer coisa é a imposição de uma autoridade que não deve ser manifestada, quer dizer, mais uma força contra a individualidade, contra a autonomia das pessoas. Impor uma vontade, impor uma visão de mundo assinada por um cara. Quer dizer, isso aí é um esforço de convencimento e de intromissão na vida alheia que ele não admite. E, Raimundo Caruso, você falou ali sobre a tecnologia, né, presente hoje nas telecomunicações, principalmente. E aqui, um personagem que aparenta ser bastante curioso no seu livro é esse blogueiro. Qual é o papel dele dentro do livro? Ele está, com toda certeza, inserido nesse mundo tecnológico. Sim, acontece o seguinte, que a cidade está coberta de areia, está vazia e não tem eletricidade. Se não tem eletricidade, não tem água, porque não tem como tocar as bombas e abastecer as caixas d'água. De que vive essa população? Vive do que sobrou na cidade, dos resíduos de água que sobra nos canos, de alimentos esquecidos em geladeira, muitos estão estragados, muita bebida alcoólica, que é o que não estraga, e que se encontra em muitos lugares. E esse blogueiro perdeu a função. Ele que tinha, ideologicamente, ele é um cara um conservador, seria um cara que, desde o ponto de vista político ou da sociologia, seria um reacionário, um cara contra as movimentações estudantis de junho. Ele, na realidade, seria contra essa turma, ele rotularia de vândalos. Uhum. Tá? Claro, rotularia com vândalos. Prestes não foi vândalo, ele foi um revolucionário. Agora, essa gurizada é formada de vândalos. A Revolução Francesa foi feita por revolucionários. A movimentação no Brasil é feita por vândalos, segundo pessoas como esse blogueiro aí. Então, um blogueiro que se sentia um ser onipotente, porque ele se comunicava com o país e com outros países também, de repente ele se viu reduzido a ninguém. Porque as conexões que ele tinha com o mundo... Sem ferramentas para o trabalho. Não tem mais o computador, não existe mais. Até certo ponto, o personagem do blogueiro pode ser considerado uma crítica à grande mídia? Olha, as ligações aí? De certa forma, sim, porque ele era uma espécie de sócio menor da grande mídia. Tá? Mas quem faz, na verdade, uma crítica ao jornalismo que se pratica no Brasil hoje, ao tipo de jornalismo frívolo, tá, superficial, cheio de cenas, de sorrisos ensaiados, de pesquisas que omitem o essencial, de gracinhas. Sabe aquele o coleguinha que bate no ombro, uhum, e diz como se eles estivessem próximos dos acontecimentos. Quer dizer, essa encenação é, eu não ia criticada, ela é desvelada pelo ciclista. Raimundo, a gente precisa fazer mais uma pausa no programa. O Fisca Entrevista volta já para o seu último bloco. Fique com a gente.